Agora, o que não é legal é o que está acontecendo em Luanda. Olha, Luanda está um caos. Depois das chuvas, praticamente a cidade toda está cheia de buracos. O que é que de carro, caminhão atolado, não está escrito no gibi, não. Os moradores estão organizando, inclusive, um protesto grande por conta dessa situação. Vamos ver a reportagem. A Raíssa Alves, né, ela vai trazer detalhes para a gente, porque está viralizando, inclusive, um chamamento, né, para as pessoas participarem desse protesto. Vamos ver. As imagens que você vai ver agora são de uma cidade no noroeste do Paraná, que tem aproximadamente 22 mil habitantes, segundo o IBGE. E dá só uma olhada como é a vida por lá. Tem buraco para todo lado. Se um dia essa rua aqui serviu para o tráfego de veículos, faz tempo, viu? Porque ninguém lembra mais. Tem carro atolado no lamaçal. Sobrou até para o caminhão de coleta de lixo. Atolou e não teve quem fizesse ele sair de lá. E se fosse só em rua com lama, é só lá que carro também atola no asfalto. Por isso que quando chove, só dá para andar pela cidade de caminhonete. Já pego, o negócio tá cheio mesmo. E depois que a chuva passa, os estragos ficam ainda mais visíveis. O nome dessa cidade é Loanda. E todas essas imagens foram feitas pelos próprios moradores, revoltados com tanto problema na cidade. Aí, turma, ó, olha só. Esse vídeo aqui eu vou apoiar na internet, tá? Pra ver se os prefeitos de Loanda tomam uma providência. Ainda tem bueiros sem tampa e árvores sendo plantadas nos buracos. Por isso que pelas redes sociais a população está organizando o Loanda Vem Pra Rua. Um protesto com o objetivo de cobrar das autoridades providências urgentes, porque ninguém está aguentando mais. O chamado é para percorrer as principais ruas da cidade com o máximo de moradores possível. O protesto deve acontecer às 6 horas da tarde desta sexta-feira.